Olá amigos, o meu nome é Tiago e hoje trago-vos aqui mais um vídeo. Vou-vos apresentar aqui um smartwatch diferente, um smartwatch muito bonito, com algumas funcionalidades limitadas, mas interessante, e é o novo Watch 9 da Lenovo. Unboxing muito rápido, que isto também não traz muita coisa. O que é que temos aqui? Temos o manual em chinês, pouco útil. Temos aqui o relógio muito bonito. E mais nada, uma caixa muito pequenita, muito simples. O relógio em si tem um bracelete de plástico. Este modelo é o branco, mas existe também um modelo preto. Alguma dificuldade em encontrar smartwatches femininos. Considero este modelo muito bonito, muito feminino, para uma namorada, para quem quiser ter um smartwatch simples, com algumas funcionalidades inteligentes, mas nada de excepcional, que não seja para desporto, que não precise de GPS, etc. Tem aqui uma solução muito interessante, muito barata. Este relógio normalmente custa menos de 20€. Só que um pormenor, este relógio veio da China. Tem aqui na embalagem uma data de 6 de 2018. Portanto, é um relógio que se calhar já foi embalado há mais de 6 meses. Ele funciona à pilha e é provável que a pilha, quando vocês o receberem, já esteja bastante desgastada, e já houve casos em que as pessoas o receberam e passando alguns dias ele deixou de dar. Não se preocupem, não avariou, mas realmente a pilha, depois deste tempo todo de utilização, já está gasta e tem que a substituir. E para isso basta ir em um sítio qualquer que venda as pilhas para este relógio, tirar aqui esta tampinha de trás, substituem a pilha e ele fica imediatamente a dar. Este relógio não tem um display LED ou LED ou o que quer que seja, é um display normal num relógio vulgar, tem na mesma ponteiro, já é na mesma mecânico, não é aqui que está a função smart dele. Vamos antes de mais tentar emparelhá-lo com a aplicação. Um pormenor que eu esqueci-me de dizer é à prova d'água até 5 metros. Top! E vamos então tentar aqui emparelhar o relógio. Não precisando de conta para emparelhar o relógio, basta carregar aqui em My Watch, vamos aqui Disconnect, ele vai encontrar aqui o relógio, que está aqui o Watch 9, e vamos tentar emparelhar. Está aqui a dizer para abanar ou carregar no botão para emparelhar. Alright. Tem aqui a indicação de que a hora não está correta, o que é normal porque aqui no relógio são 3 da tarde e no meu relógio são 3:39. Como é que nós acertamos isto? Ok, acho que pus aqui um alarme a tocar. Mal emparelhei o relógio, deu a notificação que as horas não estavam corretas. Para acertar as horas, vamos aqui a calibração. Ele pergunta quais são as horas com os ponteiros aqui parados. Portanto, nós inserimos as horas. Neste momento são 13:07:34. Carregamos Start e o relógio começa aqui a rodar e vai acertar as horas sozinho. Penso que podem ouvir que o relógio é mecânico. E ouvimos o ponteiro a andar sozinho. Continua, estás quase lá. E parou. E portanto, parou 42, hora certa. A nível de funcionalidades, como podem ver aí no ecrã, ele dá para tirar uma fotografia. Vamos ver se isto funciona. Funciona, podem tirar fotografias com o relógio. Só relembrar que este relógio não tem aqui nenhum sensor na parte de trás, portanto ele lê a frequência cardíaca, mas é através do vosso smartphone. Vocês colocam aqui a luz, ou melhor, vocês colocam aqui o indicador no flash, ele simula aqui a leitura que é feita por um sensor real, mas claro que isto não irá ter o mesmo nível de precisão de, por exemplo, os sensores que equipam estes smartwatches. Tem aqui a função de alarme, de relembrar o alarme, time sync, podemos desligar as notificações. Watch Maintenance, está aqui em chinês, não percebo o que é que tem para aqui a dizer, mas vamos acreditar que está tudo bem. E temos aqui a indicação de a bateria, que neste momento está a 100%. Na aplicação podemos ver aqui os passos, portanto ele também tem pedómetro, podemos calcular ou contar os passos do nosso exercício diário. E gostava de testar aqui Smart Reminder. Ah, ok. E podemos então ativar aqui para nos notificar quando temos uma chamada, ou quando recebemos uma mensagem, ou então quando estamos muito tempo parados, ou então para notificações específicas como, por exemplo, o Facebook, ou o Skype, ou o WhatsApp.
é estranho não ter aqui notificações, por exemplo, para o Messenger. E recebemos aqui uma notificação de que se nós ativarmos aqui as notificações, a bateria irá gastar-se mais rápida. Normalmente isto aqui tem uma estimativa de duração de bateria de 3 meses, o que para um smartwatch é muito, muito, muito bom. Mas claro, não temos display a gastar a bateria, apenas as notificações, e portanto temos aqui algumas limitações. Quando vocês recebem uma SMS ou uma chamada, ele vibra, ou seja, não tem uma notificação visível, mas sentem que tem ali alguma coisa a entrar no vosso telemóvel e podem ir consultar. Ah, agora que eu percebi, este botão, se vocês carregarem, é para encontrar o vosso smartphone, ou seja, vocês não sabem onde é que ele está, está escondido aí ou caído em algum lado, carregam e ele começa a despertar e vocês conseguem encontrá-lo. Interessante. Podem ver que a nível de espessura também, quando comparando aqui com o meu Amazfit Verge, é bastante inferior, e acredito que, apesar aqui de a pulseira ser plástica, parece bastante confortável. Portanto, se quiserem um relógio bastante simples, apenas para receberem notificações, que funcione como um relógio normal, mas que tenha esta função inteligente, se forem como eu, por exemplo, que não gosta de andar com som no telemóvel, mas necessitam de alguma coisa que vos notifique que alguma coisa está a passar, e se querem gastar pouco dinheiro, então tenho aqui um smartwatch elegante, barato e funcional. Amigos, e foi isto, por hoje é tudo. Já sabem, subscrevam aí o meu canal, sigam-me nas redes sociais, essas coisas todas. Espero que esteja tudo bem com vocês, espero que tenham gostado. Fiquem bem e vemo-nos numa próxima.